Fala galera, você está no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e olha a doideira que vocês estão vendo aí galera, é mais um mod do GTA V, um mod antigravitacional para carros. Dá uma olhada nos carros flutuando, qualquer choque nos carros faz ele voar. Lembrando galera que essas imagens não são minhas, essa imagem é do Rich, cara, que eu já trouxe várias vezes aqui vídeos dele, que ele faz vários mods de GTA V, o link dele tá na descrição, ele sempre segue as imagens para todo mundo compartilhar, é muito legal. Olha lá, entrou no carro e já tá flutuando, deu uma viradinha já tá subindo, olha lá, rebolou com o carro e já tá voando. Antigravitacional, eu acho esse mod, assim, tem uma gravidade, um bagulho de gravidade da lua desse, um cheat no modo história, mas não funciona pra carro, é só pra, bom, pelo menos que eu saiba, só funciona pro personagem principal. Olha só, de novo, entrando no carro, mexendo, dando balançada lá, entrou, balançou, e olha lá, derrubou, e o carro saiu voando que nem um balão de São João, maluco. Olha lá, ele encostou, deu um soco no carro, o carro saiu voando. Esse mod antigravitacional é muito irado, galera, vocês estão imaginando isso no PC? A gente jogando, eu e os piratas, com os mods malucos desses, zoando, um batendo no outro, todo mundo voando, com isso aqui. Vai ser demais, vai ser demais. Eu tô adorando que depois que foi anunciado o GTA V, a data pra PC e pra nova geração, começaram a pipocar uns mods novos, que a galera deve ter se empolgado, né? A galera se empolgou. E é isso que a gente quer ver. Tá aí o mod antigravitacional voando pra cá, voando pra lá. Muito maneiro mesmo, galera. Olha o tiro, dá tiro no bagulho, as paradas. Bom, olha lá, andou pra cá, andou pra lá. É só de encostar, o carro já tá flutuando. Só de dar uma encostadinha, já tá flutuando. Imagina vir dar um porradão, vir acelerando, bum, bater, o cara vai voar lá no Montilha. Ah, tem essa ainda, que tu pode voar, ficar dentro dele e sair voando. Vamos ver o que vai rolar aí nesse. Como é que é o nome desse carro aí? Esqueci agora. Ah, o Dominator, sei lá o nome desse troço. Aí, vamos ver. Balançou, já tá voando. Caraca, muito maneiro, hein? Muito maneiro mesmo. Galera, eu vou finalizar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês gostaram, não esqueçam de se inscrever. São 7 vídeos ou mais todo dia. Clica no gostei, adiciona os vídeos favoritos se você gostou. Muito obrigado a todo mundo que assistiu, galera. Até a próxima com mais um jogo, com mais um vídeo. Valeu!